Fala aí galera, beleza? Como é que tá essa força aí, firme e forte? Pessoal, hoje eu tô aqui com a Electrolux LEC14 e essa dica serve aí para vários modelos da Electrolux que utilizam esse mecanismo. Ela tá fazendo um barulho muito alto na agitação e também na centrifugação. Vou deixar vocês ouvirem o barulho e depois nós vamos analisar aí qual que é o defeito, o que está ocasionando esse barulho. Bom pessoal, deitando a máquina, soltando ali os parafusos, não tem nem segredo, né? Você vai soltando os parafusos ali, você vai chegar aqui nessa peça aqui, que é chamada de camis, é a engrenagem da máquina, né? E essa peça aqui, para pegar um defeito visual nela, às vezes acontece de ter um desgaste que já fica visível, mas tem casos que realmente é no detalhe que você consegue perceber o defeito. Essa máquina está fazendo todo esse barulhão, né? Eu verifiquei ali o câmbio, o mecanismo tá ok, e aí então eu tive que fazer uma verificação aqui visual nessa peça, e aí onde eu cheguei no defeito dela. Vou mostrar aqui para vocês como que é que essa peça funciona, né? Aqui vai o atuador de acoplamento. Conforme a centrifugação e agitação, ele faz esse processo aqui, ó. Trava para centrifugar e deixa liberado para agitar. Eu estou aqui, pessoal, com a polia, né, de um outro modelo, né, mas só para mostrar aqui para vocês como que é o acoplamento dela. Quando ela sobe aqui, o atuador aciona, ela levanta tanto para acoplar aqui como para desacoplar. Tá vendo esses dentes aqui dessa polia? Ela vai encaixar aqui, ó. Então ela trava. Então, pessoal, agora eu vou desmontar ela aqui para vocês verem aqui, ó. Tem essa molinha, né? A gente vai tirar ela aqui. Tem essa parte que a gente tira. Tem essa parte e essa daqui. Aí aqui, só para explicar aqui, para montar, vai essa parte aqui. Aí essa parte ela vem aqui, ó. Beleza, montou. Aí volta a molinha de novo. Beleza, montamos. Visualmente, pessoal, nesse caso aqui não tinha desgaste nessa peça aqui. Mas aí eu peguei essa peça aqui que estava na máquina e uma nova que eu tinha. Aí eu consegui ver a diferença comparando essa peça com a peça nova. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa é a peça que estava na máquina, que estava fazendo barulho. Então, pessoal, não sei se vocês conseguem perceber, ó, mas ela tem uma folga, ó. Ó. Então, visualmente, marca de desgaste, assim, ela não tem mais. Ela tem aqui uma folga, ó. E, inclusive faz até um barulho, ó. Então, durante o processo de lavagem e centrifugação, isso aqui está em um movimento brusco, né? Que o motor ele traciona para um lado, para o outro. Então fica, ó, fica essa folga que dá esse atrito e ocasiona o barulho, ó. Agora eu vou mostrar uma peça aqui que tá nova, tá boa. Ó. Tá vendo? Não tem nenhum ruído, ó.
No mesmo esquema daquela, né, ó. Mas aqui ela já não tem essa folga, ó. Então nesse caso eu troquei somente essa peça aqui, né? Claro que os barulhos podem ter outras causas, né? Mas nesse caso dessa máquina foi somente aqui esse câmbio, né? Troquei o câmbio, aí fiz o teste, a máquina ficou silenciosa, sem barulho. Beleza, pessoal, depois que nós trocamos a peça aqui, ó, pode perceber que o barulho ele sumiu, ó. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo aí? Deixa um like, se inscreva no canal. Um abraço, Deus abençoe a todos.